Caraca, mano, aquele salgado, mano, nunca salgado daquele futebol, é, o futebol lá, mano, lembra daquele dia lá, tu deu a sainha, você me deu um rodo. Oxe, lá, lógico, mano, que eu me dei a sainha, pai, você não vacilou, esses bagulho não pode não, né? Oxe, mas é do jogo, filho, é do não, jogo, fazer o que eu jogo bem, você? Eu bato mesmo, pai, você gosta de nada não, mano. Você é louco, tio, tá vacilão. Pô, vê a hora aí, mano, que é claro na resposta. Puta, já é 3h50 já. Que dia que é hoje? Hoje é dia 20, mano. Dia 20? É. Mentira, cuzão, você tá aqui com nós e não fará nada. Como assim? Seu aniversário, Gui? E aí, Gui, isso, caramba? Caraca, feliz aniversário, molecote. Feliz aniversário, mano. Não é normal, não. Poxa, quem vier seu nome, pai? Se você não chama. Mas não chama do meu nome, não. Te conheço? Tu tá estranhando? Tá estranhando, não. Dá um abraço aqui, pai. Só uma vez no ano. Tá de brincadeira? Vixe, mano, você tá culpado. Por que você é assim? Fala pra mim. Por que você é assim? Nasci revoltado, minha mãe me batendo pra caralho. Hoje em dia eu tô desse jeito. Coração de pedra isso aí, mano. Pode é, mal, mano. Pode não, minha mãe e meu pai morreu, parceiro. Não caiu uma lágrima do meu olho, parceiro. Só que eu nasci revoltado, eu tô desse jeito agora. Ixi, caramba, mano. Mas você vai colar com nós desse jeito aí, mano? Desse jeito, parceiro. Por quê? Morro revoltado, eu nasci revoltado, parceiro. Vixe, mano. Não, demorou, mas vai sair cortando ali, certo? É isso mesmo, precisa cortando, eu vou encostar ali, certo, parceiro? É nóis. Não, dá um abraço aí, seu aniversário. Não, que abraço. Nossa, esse moleque é bravo, João. Vixe, mano. Meu Deus, é me livre, João. Você viu as ideias dele? É. Ó, a mãe dele e o pai dele faleceram, caiu uma lágrima, parceiro. Você é louco, mano. Eu morri, já tava com você, chorando, você é louco. Deus me livre. Aí, vamos ver o macaco ele fute com os caras lá, mano. Você é louco, João. Aí, mano. Meu cachorro logo morreu, truta. Que neurose eu tô, mano. Que ódio, mano. Você é louco, tio. Eu não acredito. Você é louco, mano. Caralho, eu não acredito, mano. Não acredito, não, mano. Cara. Você é louco, tio. Você é louco. Ei, que escurão. Ei, ei. Que foi? Ei, parceiro, meu cachorro logo morreu, parceiro. Seu cachorro! Vixe, caramba! Vixe, não zoa não, truta. Tá de brincadeira, mano. Truta. Meu aquele cachorro vira laca. Ele, truta, o Bob. Aquele vira laca. Caramba, meu cachorro, truta. E aí, truta, tá de brincadeira, vagabundo? E aí, truta? Não, meu cachorro, aquele pai. Cachorro vira lá. Vira laca o quê? Você é louco? Bagulho logo pô, pitibu, ele é parceiro. Leva a mão, tá louco, truta. Bagulho pitibu, truta. Pitibu? Brincadeira, amava meu cachorro, João. Você é louco, mas esse eu tinha um amor por ele, parceiro. Na rua, isso, mano. Na rua, que o bagulho era pitbull, parceiro, cê é louco? Não, cara, só... não, não. E aí, Miguel, suave, irmão? Fala mesmo. Ah, parceiro, tá foda, entreguei mais de 10 currículos, ninguém chamou. Só uma mulher entregou um negócio aqui, ó, de igreja. Foi a única que entregou alguma coisa, irmão. Não quer contratar, não, por causa das tatuagens, irmão. Falou que eu sou vagabundo, nóia, tá ligado? O quê? Você é um mau trampo? Tá zoando? De quê, parceiro? Gerente? Não, você tá de brincadeira, mano. Trampar vendendo cachorro quente? Você é louco, qual o salário? 800 conto por mês? Tem que fazer o quê? Só isso? Ficar andando na rua mais de uma hora gritando ao cachorro quente? Ah, demorou. E o endereço? Na viela? Ah, demorou. Deixa eu já vou ir treinando. É nóis. Ó o cachorro quente, ó o cachorro quente. 3 pontos, ó o cachorro quente. Ô, mas era só o cachorrinho. Pô, mas eu amava o meu cachorro. Amava o quê? Tá de brincadeira. Meu cachorro era de brincadeira. Era real, cachorro quente, 3 pontos. E aí, irmão, com a fita, parceiro? Meu cachorro morreu, você passa falando isso. Não, mano, não trampo. Se o cachorro morreu, menor. Se liguei, tio. Papo reto, ó. Não, deixa eu falar, dá espaço de voz aí, menorzinho. É o seguinte, mano. Arrumei um trampo agora pra vender cachorro quente, parceiro. Hamburgão. É isso, parceiro. Não, mano, cachorro eu não, também, isso, eu não sabia mesmo, não, negão. Né? Sabia é não, mesmo, escuro. Tamo junto. Seu vulgar é escuro, né, parceiro? É, ah, lembro de assistir com você, irmão. Você lembra da escola que nós logo pegava lembro, a varela? Vira, você é louco, cara, tá louco, garota. Mano, mas é aí, meu pesame aí, parceiro. Tamo junto, agradeço. Cachorro, sei como que é, o bagulho é foda. Vou chegar mas aí, ali, mano. Você continua sendo frio ainda que nem antes, parceiro? Com certeza. A coroa morreu, eu lembro dessa história, velho. Você tinha sangue, mas você chorou por causa do cachorro, mano. Mas eu amava meu cachorro, mano. É isso mesmo. Esses caras aí estão andando com o boizinho agora, com a fita. Você é louco, mas é mesmo. Fita, cara. Cara, é uma fita, cê é louco. Demorou esse dia, tava de jet ski esses dias aí, ó. Ixi, é Playboy, não ligou eu, tá de brincadeira, é meu parceiro não, esse cara aí. Tava em Acapulco esse daí, eu vi lá no story, ó, rapaz. Você também não é meu parceiro, levar não, você, que eu já tá andar lá no bar. Mas é isso, irmão, satisfação, mesmo tamo sangue, junto. Mesma é correria, tá, poxa, pai, só que tá nossa ali, irmão. Nossa senhora! Nossa, esse é o nossa! Nossa, parceiro, disfarça, disfarça, agora fica suave. Nossa, mano. Disfarça. Nossa, bebezona, tá demais, hein, gatão. Eita!
Caraca, parceiro. Tá na jura? Nossa, nossa senhora. Nossa, nossa, Deus. Deus. Aí, na moral. Aí, vamos tirar. Vou chegar lá, hein, vai grudar? Oxi, eu quero grudar, irmão. Fala, vocês dois. Vocês dois. Eu vou aí, Gui. Tira o jockey pô aqui, truta. Ah, para, Cid. Deixa aí, vai. Tirar o jockey pô aí, parceiro. Cadê a zaga pra mim, vai. Vai, jockey pô aí. Ganhei! Quebramos. Não, fazer o seguinte, parceiro, fazer o seguinte, já sabe que esses caras vai arrumar nada. Vai vocês dois. Mas aí, papo reto, cola aí, essa mina aí, parceiro. Vai chegar nela. Do seu curso, irmão. Acho que eu já vi essa mina em algum lugar, olha bem. Aquele dia lá que nós... Nossa, logo na minha sala, Gustavo. Era amigo, amigo. Ah, mano. Tá mais fácil, então, parceiro. Tá mais fácil, vou lá, Gui. Vai lá, deixa ele primeiro, depois eu vou... Já conhece, né? Nossa, esses homens de hoje já não prestam, meu Deus do céu. Não pode ver uma mulher passando que já fica todo estigado. Ah, não aguento com isso. E Gacoca? Nossa, como você tá cheirosa, hein, bebê? Dá uma voltinha aí pra mim? Não, oxe. Oxe, uma voltinha, vai regular? Meu Deus, como você tá, hein? Lembra de mim lá? Não, lembro. Na faculdade, como? Direitão? Não, não lembro. Não lembra de mim? Não. Nossa, que é brincadeira, para, só pode. Como assim? Não lembro. Não, para, você quer uma risadinha, piscadinha, mano. Vem aqui se agora. Se toca, sai, caraca, menino. Vamos ali atrás ali no poste não, ali, mano. Não, você é muito boy, não gosto. Um boy o quê? Eu tenho condição, mas vai precisar um pinhãozinho. Não, pinhãozinho. Não quero. É um beijo aqui? Sai fora, vai. Só um beijinho, mano. Não, sai. E aí, irmão, fala pra nós aí. Arrumou nada. Tá aqui, é. Aquela minha era o meu sonho na faculdade dele. Ela não me quis. Fala pra tu, irmão. É seu estilo, parça. Você é boyzinho, parceiro. Parça, é meu. Falou tudo, os malucos. Confica, vai lá então. Outro boyzinho aí. Calma. Tudo bem. Ah, posso cumprimentar você, dar um beijinho na bochecha, pá? Não. Tudo bem? Vamos ajudar um jet comigo ali, mano? No meu jet ski ali, mano, você andar comigo? Não quero. Nossa, no meu barco lá, mas vai andar, pá, mano, caramba. Não quero. Vou pagar um lanche pra você, mano. Não quero. Dá lá minha Land Rover. Vai dizer que você não gosta de Land Rover. Não, você é muito boy, não gosto. Cara, nem no shopping, assim, sair e comprar umas roupinhas pra você, não. Mano, pá. Ah, por que, Navinha? Porque olha pra mim, quero, mano, você tá nesse celular e dá uma atenção pra mim. Não, não quero, tchau. Caramba, oxi. Só um jet só, mano. Caramba, não né, dá um beijo, pai, pum. Não, não quero dar beijo em você. Caramba. Não vai ir comigo, mano? Tchau. Meu carro tá ali, ó, te esperando não. Ali, mas... Caraca. Ah, Você não vai dar um boy, gente. Não vai dar nada, mano. Aí, na moral. Menor, você é boy, parceiro. Não, não chamei ela pra andar no menor de novo, mano. Nossa, se eu e o brother que colar lá, parceiro. Acho que é ouvido. Sai do quiz, nós? Boyzinho que tem condição. Nós anda com o bolso. Tá duvidando de nós? Então vai pra provar pra você. Os maloqueiros que mandam, fião. Então duvido. Vai provar pra você. Olha o tiro, filhinho de papai. E achei esse clonado menor que no smartphone. Duvido. Para, porque nós é vamos lá, duvidando demais, vai encostar lá. Vamos lá, Vitor. Não vai encostar lá. Você é um, não. Eu convico, meu salão. Vai, vai lá, então. Você vai dar o quê? Tô demorando, vai agora, irmão. Vai lá agora, então, né? Vai agora. Menor, mantém a conduta, irmão. Fica tranquilamente. Olá, moça, tudo bom? Satisfação, carne autêntica. Satisfação, estudo. Então, papo reto, falar pra tu. Tava ali com os boyzinhos ali, ó, com os brothers ali, tudo playboyzinho, tá ligado? Mas viu seu estilo assim, assim não é daqui da vila não, né? Tá fazendo o que aqui pela favela? Tá fazendo uma volta aqui. Você curte o bagulho assim, tá ligado? Já sou... Ah, entendeu. Porque boyzinho é difícil colar aqui na favela, que aqui o bagulho é louco, tá ligado? Falando isso, o homem tá vendo. Calma aí, cachorro. Cola aqui, cola aqui, cachorro. Esconde aí, esconde aí, esconde. Esconde o bagulho no pneu aí, parceiro. Então, papo reto, é o seguinte. Mano, você namora, você é solteira, faz papo pra nós. Solteirinha aí, ó. Então é o seguinte, pô. Tá tendo as amigas? Tem. Vai ter um churrascão ali no AP, tá ligado? Tem como você colar você e sua amiga, não? Aham. Você desrola, cola mesmo com ela? Não, mas é papo reto, mano. É papo de fechamento, tá ligado? Né? Não quer ideinha de pouca ideia, não, tá ligado? Aí foi abate, assistir um filme, depois é uma Netflix, tá ligado? Tá ligado, essa é as ideias. Demorou? Tá tendo. Você vai acionar ela mesmo? Vou. Então é isso, que hora vai estar salve pra você aí? E aí pra nós? Umas 7 horas. 7 horas? Deixa eu fechar meu zap aí, só pra ficar confirmado. Entendeu? Caraca, essa daqui tá na foto com você, né? Fechou. É.
É isso mesmo. Bonitinha, dá pra lembrar. Demorou, irmão. Dá então é nós, ó. Tamo junto, pode te abraçar aí. Pega a parada lá, irmão. Pega a parada lá, parceiro. Brigando. Papo reto. Corre, mano. Tá vendo? Oxi, pai, esses caras conseguiu, puta, mano. Olha ele pegando o número dela. Pai, só olha pra mim, olha aqui, olha aqui. Eu sou feio, cuzão. Não, mano, você é louco, você é boyzão, mano. Pô, fica meio, mano, seu pescoço dá mó quesão em mim, Jão. Você é louco, você tá chapando nas meninas. Não quis, não, Jão. Aí, os caras vindo aí, ó, caramba. Você é louco, Jão. Tiração ele, mano. Pô, você é louco. E aí, irmão? De nós aí, e aí, tá fácil, né? Então, papo reto, cuzão. Fala o seguinte, melhor já chegou como? A cara é dele timidando aí, ó. Eu sei que clonado. Mas as minas já olha, já vê que o balão punha no seguinte. Ô, pai, passa o. A receita aí pra nós. Aí, vocês é boy, irmão. Vocês têm que morar na favela, parceiro. Tá ligado, Wi-Fi, esses bagulho, celularzão do ano? Vocês têm que ter o celular simplesão mesmo, parceiro. Vai chegar de iPhone, parceiro. Ô, mano, essa roupinha de grife que vocês usam, parceiro. Usa logo o quê, parceiro? Uma ciclone, usa uma bermuda simplesona, tá ligado? Nossa, você é maloqueiro, parceiro. Seu jeito de conversar, tá ligado? Vocês falam nem gíria, certo, parceirinho? Você já fala certinho. Parceiro, vai desenrolar. Você é louco, parceiro. Vai pra goma ainda. Vai pra goma, tá com a amiga ainda. Tá goma, vai goma. Levar nós também. Finalizar, vai brotar. Vamos finalizar o presunto. Mas aí, irmão, fala pra tu, parceiro. Já tá boiado aqui, pra daqui. Chega aí, meu irmão. Tá com a marcha menor? Falou, meu irmão. Nossa, é desses que eu gosto. Gente do céu, daquele jeito, ciclonado, o outro com a lupa na cara. Não tá nem sol, mas ele tá com a lupa. Mas cê é louco, gente. Nossa, deu até um calor agora, é hoje que eu vou, meu Deus, olha. Aí vou até ligar aqui pra Rafa, já falar assim, vamos, que hoje tem um faveladinho gostoso. Pô, os caras é galera, mas só vive com ele, vai saber dos caras, pai. Tá louco, prefiro ser o que eu sou, cuzão. Aí, tô com 10 mil, e você? Eu tô com 20, mano. Aí, você vai com o seu carrão lá? Ah, se você quiser ir com o meu, qual que você lançou o último carro que você lançou? Não, o Camaro do... Você não vai com o seu, vou com o meu, demorou? Vamos junto comigo lá no carro, cara. Não, vamos com o meu carro, pai, você vai. Eita, salve rapaziada, tranquilidade, comunicado importante, 8 horas da noite, quero ver geral brotando, primeiro link na descrição, vamos estar ao vivo jogando aquele FF, só quem curte vai lá, 8 horas da noite, segue meu Instagram, @mckmautêntico, e rapaziada, o vídeo hoje vai passar uma visão, irmão, mano, eu sou boyzinho, é da hora, irmão, nada contra, tá ligado, foi um vídeo só pra tumultuar mesmo, porque tem gente que vai comentar aí, eu sou boyzinho, mas você tá querendo desmerecer nós? Nada não, irmão, mas é os malocas, elas preferem os malocas, passa o papo lá, morte. É isso aí, rapaziada, não sou boyzinho não, você é louco, favela, mas tamo junto aí, segue meu Instagram. Mas queria ser, hein, irmão? Não, você é louco, queria ser o que eu sou. Então, segue aí meu Instagram, rapaziada, e vai lá no meu canal também que sai o vídeo novo, hein, tamo junto. Qual é o seu Instagram, irmão? Boa, rapaziada. Chamou, boa, boa, rapaziada, segue lá, @DavidRian, hein, tamo juntão. Aí, rapaziada, primeiro dia que o menor apareceu, tá meio nervoso, mas é isso mesmo, DavidRian, segue lá, brota aí, Cássio. Salve, rapaziadinha, o meu é Cássio Ferreira, certo? Segue no Instagram, @acassio_ferreira com dois A no final. Vai sair vídeo no meu canal, hein, se inscreve. Pedrada, hein, tropa? A caça é mito, hein? E vem ela, dona Rava, dona Gabi, dá mãozinha, dá voltinha. Rapaziada, vocês amam essa mina, né, mano? Fala seu Insta, Gabi. @GabrieleMarcos01, segue bastante. E tropa, comunicado, vai ter um vídeo insano no canal novo, é o seguinte, mano, a cada kill que eu matar no FF, no segundo canal, ela vai estar dançando. Quem quiser ver ela jogando a raba, vai no segundo canal. É nóis, tropa. Louca vida louca, louca vida louca, os menores sem opção, solução é ir pra boca. Eu fui diferente, o Lelê era mesmo.